Tô de férias. Oferecimento CVC. Sempre com você. Nosso destino é a capital de Minas Gerais, Belo Horizonte. A gostosa mistura de grande capital com jeitinho de cidade do interior é o charme que conquista de cara quem chega a BH. A cidade é repleta de atrações culturais. Tem uma rica história preservada que te faz viajar no tempo. Sem contar nos aromas e sabores da culinária mineira que deixa todo mundo babando. Que tal um cafezinho e um pãozinho de queijo? Embarque com a gente em mais este incrível destino no Tô de Férias de hoje. Dá só uma olhada no que vem por aí. Vamos fazer um verdadeiro passeio pela história do Brasil. Conhecer os museus que guardam relíquias de Minas. Entrar numa das igrejas mais tradicionais da região, a da Nossa Senhora do Ó. E também vamos nos deliciar com os sabores mineiros no Mercado Central. E ainda tem muita beleza e modernidade em harmonia no Complexo da Pampulha. E você vai conhecer um dos lugares mais bonitos do mundo, que une belezas naturais com artes contemporâneas. Estou falando do Instituto Inhotim. Esta incrível viagem faremos juntos pela CVC. Não sai daí! Tudo isso e muito mais daqui a pouco. Partimos então para Belo Horizonte, capital de Minas Gerais. Assim que pousamos, um guia da CVC estava à nossa espera. Pegamos um transfer direto para o hotel com muito conforto e segurança. No caminho já deu para ter um gostinho da linda cidade que estamos prestes a conhecer. A chegada aqui foi uma delícia, né? A gente veio para esse hotel maravilhoso, Ouro Minas. Então, para essa viagem, eu trouxe a minha mãe, a dona Lúcia, e trouxe a minha tia amada, Tereza. A gente veio com o guia Edmilson, da CVC, recebeu a gente com todo aquele carinho da CVC, né? Já é um cara divertido, que já conta as histórias. E agora, vamos nessa, que a aventura aqui vai começar. Vem com a gente. Um dos principais cartões postais da cidade é a Praça da Liberdade, construída no fim do século XIX. O traçado e os jardins foram inspirados no Palácio de Versalhes, um convite para uma caminhada ao ar livre. Belo Horizonte hoje está na posição da terceira capital de Minas Gerais. Primeira capital foi a cidade de Mariana. Segunda, Ouro Preto. Aí, a partir de 1897, ela foi transferida para Belo Horizonte. Que, na verdade, no local onde hoje é Belo Horizonte, era uma pequena vila, chamada Vila do Curral del Rei. Onde era Belo Horizonte. Exatamente. Belo Horizonte tem 2,5 milhões de habitantes. E Belo Horizonte é uma cidade que foi projetada. Ela foi projetada dentro de uma avenida, que é conhecida como Avenida do Contorno. Hoje as pessoas conhecem Belo Horizonte, caminham pelo centro de Belo Horizonte, na impressão que é uma cidade como se fosse um tabuleiro de xadrez. Por isso as pessoas às vezes têm um pouquinho de dificuldade em circular na região central. E aqui onde nós estamos é um circuito cultural da Praça da Liberdade, onde temos vários prédios estilo neoclássico, né? Inclusive nós temos o prédio ali do antigo Palácio do Governo. Nós temos um prédio de Oscar Niemeyer. Esse prédio, olhando assim de longa distância, a gente imagina que cada beiral daquele que vocês estão vendo parece ser um andar do prédio, não é verdade? Não é? Cada três espaços daquele corresponde a um andar do prédio. Um apartamento. Agora, os outros prédios do neoclássico foram transformados em museus, né? Todos ao redor são museus. São os museus. A
praça, né, essa cidade, para nós, ela representa como se fosse o coração da cidade, né, onde tudo acontece. E o que é bacana, o que chama atenção, é que é uma praça histórica, né? Aqui ao redor tem alguns prédios tombados, e os chafarizes que ficam aqui na praça, se você observá-los de cima, eles têm a forma de uma chave. Através da praça você abre o coração da cidade, né? Você chega às pessoas. Ainda mais bacana que ao redor da praça a gente tem vários centros culturais, né? É museus, e agora eu vou aproveitar que eu tô aqui, não vou perder essa oportunidade e vou levar ela para passear num museu desse que eu acho que vai valer a pena. Conhecida por seus ricos museus, são mais de 20 que te convidam para um passeio rico em cultura. Como o Museu Histórico Abílio Barreto. O Memorial Minas Gerais Vale traz a alma e as tradições mineiras contadas de forma original e interativa. Eles distribuem um tablet para você se aprofundar ainda mais nas obras de arte, criando experiências e sensações que te levam do século XVIII ao século XXI. O prédio que abriga o Memorial Vale é uma construção tombada pelo Instituto Estadual do Patrimônio Histórico e Artístico de Minas Gerais. Aqui foi lançada a pedra fundamental da cidade de Belo Horizonte. Com esse histórico, precisamos registrar uma foto em família. Entre temperos, aromas e sabores, encontramos no Mercado Central todas as características mais marcantes da cultura mineira. Um ótimo lugar para você comprar utensílios domésticos, artesanatos e experimentar a culinária regional. É um mercado que as pessoas às vezes vêm em busca de comprar queijos, doces, a cachaça. Imagina, né? Imagina se vem para Minas, não vai querer levar um doce de leite, um queijo, uma cachaça. Inclusive em período de frutas exóticas também, que às vezes as pessoas têm dificuldade de encontrar na cidade. Atualmente, com mais de 8 décadas de vida, o mercado possui mais de 400 lojas. Em seus corredores, guarda grandes memórias e muitas histórias para contar. Diariamente, ele é um ponto turístico que atrai milhares de visitantes de todo o Brasil e do mundo. E, ao mesmo tempo, um ponto de encontro para quem vive na cidade. Aqui no Mercado Central, você encontra produtos que são a cara do mineiro. O legal de você estar num mercadão como esse é a variedade que você encontra aqui, né? É, o mais legal no momento é você pegar, encontrar os produtos nativos, né? Mineiros. A gente não podia, na verdade, deixar de não experimentar queijos, doce de leite. O queijo canastra. Vocês querem experimentar um pedacinho do fresquinho que chegou da fazenda ontem? Vamos experimentar. Os variados tipos de queijo produzidos no estado, como o Minas Frescal, o Meia Cura e até o requeijão fresquinho, você encontra de diversos preços e tamanhos. É impossível resistir ao tradicional queijo de Minas, sem contar o aroma de cafezinho quentinho que se espalha por todo o Mercado Central. E não pode faltar o pãozinho de queijo para completar o lanche do passeio. Passar pelo Mercado Central só abriu o nosso apetite. Bem na hora do almoço, seguimos o cheiro bom que nos perseguia e paramos em um dos restaurantes mais tradicionais da capital mineira, o Dona Lucinha. Aqui, a simplicidade e a tradição se unem para formar os sabores dos tempos coloniais de Minas Gerais. Feijão tropeiro, tutu de feijão, vaca atolada, frango com quiabo e angu. Tá difícil escolher o que colocar no prato diante de tantas opções da rica culinária de Minas. E agora, amigas, vamos pra piscina? Vamos pra piscina. Piscina aquecida. Bem grande, só pra nós. Olha, até o Ouro Minas. Nossa, que delícia. Vamos pra piscina.
Belo Horizonte é reconhecida pelo conforto e excelente atendimento dos hotéis. Muitos possuem ótima estrutura. No nosso hotel, por exemplo, possui spa, sauna, academia, solário e piscina aquecida. Vamos treinar uns passinhos de nado sincronizado? Vamos treinar. Sabe como é que é o nome desse passo aqui? Sabe? Qual passo? Fundo da mulher. É um passo do nado sincronizado. É um passo afoga, gatinho. A rede hoteleira de Belo Horizonte tem ótimos hotéis para atender aos turistas com conforto e segurança. São mais de 35 mil leitos distribuídos em mais de 300 estabelecimentos. A alguns quilômetros da capital mineira, encontramos na pacata cidade de Sabará uma verdadeira relíquia religiosa. Sabará é uma cidade que também tem um grande número de igrejas. Sabe como que isso era dividido? A questão das irmandades. Cada grupo de pessoas tinha sua irmandade, dedicava à construção dela. Essa igreja aqui, por exemplo, ela é dedicada à Nossa Senhora da Expectação do Parto. É a Nossa Senhora grávida. Sim, interessante. Mas sabe como que ela ficou conhecida? Nossa Senhora do Ó. Devido ao costume das celebrações das pessoas aí dentro, sempre repetindo antíforas que começavam com a letra O. Então ficavam repetindo aquilo várias vezes, ficou Nossa Senhora do Ó. Nossa Senhora do Ó. Interessante, agora, vocês... né? Ficou diferente. É. Agora vocês perceberam como ela é simples por fora, né? É. Mas ela é bem bonitinha, né? Ela é bem charmosa. Muito. Ela é pequenininha, né? Não é tão glamourosa por fora quanto as outras que a gente já viu, mas é muito bonitinha, cara. Mas por dentro das igrejas, com o tempo que vai passando, eles vão fazendo construções, contratando escultores e vão fazendo melhorias. Vamos ter surpresa, então. Pelo jeito, né? É. Vocês viram que chegar próximo da igreja, passamos pedras como essa, assim. É verdade. É o tipo de calçamento mais perto do original, que era feito pelos escravos. Chama pé de moleque. Não lembra bem o doce pé de moleque? Nossa, eu amo pé de moleque. Parece um monte de amendoim, né? Aqui tá bem parecido. Agora, na cidade, vocês viram que tem um grande número de igrejas, né? Eles ainda preservam bastante cultura religiosa, folclórica, outras festas também tradicionais que é da cidade também. Muito importante, né? Vamos conhecer? Vamos lá fazer uma festinha. Então vamos. Sim, ela é bem simples, né? Se você olhar, parece uma igrejinha daquelas de um filme, de um conto, de alguma coisa que você viu. E quando você entra dentro, é um... Olha, só vindo aqui mesmo. Que coisa. Ave Maria. Cara, que coisa linda, gente. Que isso. Olha só. Nunca lá de fora eu ia imaginar que... Olha são os painéis. Gente, que espetáculo. Não que lá fora não fosse bonito, é bonita também, né? Mas você espera que ela vai ser uma igrejinha branquinha por dentro. É, uma janelinha, o sol entrando. É verdade. Eu imaginei exatamente. Nossa, qual é aquilo lá, cara? Quem vê por fora a igreja de Nossa Senhora do Ó, não imagina que em seu interior estão ricos elementos da primeira fase do barroco. Foi erguida no início do século XVIII. Nas laterais dessas telas que vocês estão vendo, elas são pinturas de um autor chamado Jacinto Ribeiro. E o autor, ele tinha nacionalidade indiana. Então, se vocês olhar bem para as telas, vão ver que tem todos os olhinhos assim, bem puxados. Ó. São cenas de alguns acontecimentos de Nossa Senhora. Aqui tem algum acontecimento com os anjos. Olha. Aqui também. Oh, Nossa Senhora. A Nossa Senhora. Todo o trabalho da igreja, o entalhamento, essas curvas e contracurvas, é feito na madeira. Aí a tinta, que é o acabamento final. Que, né? É a folha de ouro. Agora, aquilo é impressionante. Olha como é que dá uma sensação de profundidade, né? Parece que o fundo abraçou ela, né? Eu achei uma coisa lindíssima. É uma igrejinha que mexe com a gente. São essas pinturas nas paredes aqui que me parecem retratações de cenas orientais. Olha, aqui é uma fênix, pelo que eu estou vendo ali, não é? Na verdade, a nossa colonização é portuguesa. E os portugueses também tinham colônia em Macau, na China. Então, tem essa influência. É bem isso mesmo, é uma colônia, parece direitinho uma colônia ali. Ela é toda por dentro revestida por pinturas. E talvez seja essa a diferença mais marcante das igrejas, né? Para essa igreja da Nossa Senhora do Ó. E é, assim, espetacular, vale a pena. E tem mais uma igreja que se destaca em Sabará. Aqui em Sabará, nós temos aquela igreja que é a Nossa Senhora do Rosário, uma igreja que, na verdade, muitas pessoas pensam que é a ruína. É, foi o que eu estava pensando. É, a gente pensou na hora, não é? Pensei, é. Não é? Não é. Ali é uma construção inacabada, que não chegou a ser concluída, né?
ela era uma pequena igreja lá no interior, funcionando. Só que o aumento dos escravos convertidos, eles precisaram aumentar a construção da igreja. Só que, felizmente, eles ganharam a liberdade. Então, por isso, ao eles serem libertos, a obra da igreja foi interrompida. Porque, na verdade, o interesse dos escravos em continuar as obras não despertou muito. Eles queriam ir embora daqui, né? Depois que ganharam a liberdade. Ah, então, essa igreja estava sendo construída pelos escravos para os escravos. Isso. Exatamente. Mas a igreja pequenininha que ainda existe, ela é, foi completa? Continua funcionando normalmente. E essa parte ficou uma muralha. Isso. E muitas pessoas pensam em querer construir a igreja mais. Só que hoje é tombado pelo patrimônio histórico. Ah, não se pode mexer. Como lembrança. Saímos de Sabará e partimos para conhecer o Complexo da Pampulha, um dos principais cartões postais de Belo Horizonte. Suas obras iniciaram na década de 40, a pedido de Juscelino Kubitschek, prefeito de Belo Horizonte na época. Emoldurada pelas águas da lagoa, a Igreja São Francisco de Assis reúne as genialidades do arquiteto Oscar Niemeyer com o refino paisagismo de Burle Marx e as obras do pintor Cândido Portinari em suas paredes. BH é nacionalmente conhecida como a capital do boteco. E quando a noite chegou, lá fomos nós conhecer um bar muito tradicional da cidade. O Bar do Museu, que une em um só lugar música, poesia e gastronomia. É claro que não poderíamos perder a oportunidade de experimentar um bom drink para relaxar e curtir a vibe positiva do lugar. Bar, museu e clube da esquina. Um bar, um drink espetacular, um museu, porque tem toda essa memória viva da música brasileira e a homenagem ao clube da esquina, mais que merecido por esses músicos e artistas excepcionais que influenciaram tantas gerações. Assim que amanheceu, percebi que estava em desvantagem. Com três super mulheres ao meu lado, não resisti e tive que acompanhá-las nas compras pela feirinha de artesanato da cidade. Tem que obedecer, né, cara? Como bom filho, como bom marido, tem que fazer o que as mulheres pedem, né? Não teve jeito. Acordamos e viemos aqui pra feirinha de BH. Eu adoro, porque, na verdade, você vai encontrar tudo aqui, né? De artesanato, a comidas típicas. Eu acho que sempre que você conhece uma cidade, vale a pena você ir no mercado municipal, ir numa feira livre. A feira de artesanato da Avenida Afonso Pena fica em frente ao Parque Municipal. São mais de 2 mil expositores ao longo de 1 quilômetro de feira. Todos os domingos passam mais de 80 mil pessoas por aqui. Tem coisas maravilhosas. Eu vi quadros, eu vi flores. É muita coisa. Tem muita coisa. Deve ser um programa assim de passar o dia. Porque para comprar tudo que tem aqui, você tem que passar o dia para escolher. Tem cadeira, tem mesa, tem quadrinhos. É uma coisa louca. Eu fiquei encantada, realmente encantada com tudo aqui. Agora, com esse quadro, tô feita. A acompanhar três mulheres que adoram fazer compras foi um teste para os músculos. Veja só a minha situação. Yes, acabou. Posso ir embora agora. Depois de tanto bater perna, fomos almoçar em um restaurante tradicional de BH. Com aquele gostinho de comida caseira feita no fogão de lenha. É sempre algo que me emociona nos lugares, né? Chegamos aqui para almoçar no Cheiros, esse restaurante típico de comida mineira. Encontramos a dona Aide, 90 anos, uma senhorinha que foi receber a gente na porta. Imagina, né? Ela ainda cozinha, comanda isso aqui tudo. Posso te afirmar, uma comida mineira de primeira é aqui no Cheiros. Feijãozinho tropeiro, polenta mineira, carne de porco, um bifezinho na chapa. Olha, típica comida que o brasileiro curte e mais delicioso ainda sabendo que uma senhorinha dessa, com tantos anos curtindo isso aqui, fazendo isso aqui com tanto amor, né? E essa comida mineira também vai me lembrar do meu avô, da minha família, da história.
Então eu acho que é o casamento perfeito. Quando você come o que você gosta, ao mesmo tempo tem uma história bacana. E a dona Aide é sensacional. Pegamos a estrada e fomos até a cidade de Cordisburgo, que fica a 120 quilômetros de Belo Horizonte. É uma cidade pequena, peculiar, com menos de 10 mil habitantes. Aqui está o berço da paleontologia brasileira, a Gruta de Maquiné. Nossa, muito bonito, hein, gente? É lindo. E é só a entrada, hein? Vai ter coragem? Eu vou ver até onde eu vou descer. E você? Eu vou. Vai ter? Eu não sei se consigo descer. Porque diz que tem... é lá embaixo, né? Eu vou até onde eu conseguir. Vou descendo, descendo. Se eu achar que não dá mais, eu paro. Essa gruta que nós vamos conhecer agora, nós consideramos a verdadeira obra de arte da natureza. Mas é. Ela chama Gruta do Maquiné. E essa gruta, a partir de 1967, ela recebeu iluminação e passou a ser uma gruta visitada com guias. Então, por isso, para que vocês possam aproveitar mais a visita, vão ter informações melhores do meu amigo aqui, José Luiz. Que vai ser um guia. Prazer, José Luiz. Prazer. Tudo bom, Zé? Prazer, Mário. Essa é a Juliana, minha esposa, minha mãe, Maria Lúcia, Tereza. Todos mineiros, mas todos loucos para conhecer aqui. Mineiro nato. Descendente de mineiro, tudo descendente de mineirinho. É mineiro mesmo. É, tudo tem no sangue, mineirinho. A Gruta de Maquiné é inacreditável. São 650 metros de extensão, 18 de profundidade, são 7 salões. A formação é toda... Olha aqui. Olha a água aqui formada. Olha que incrível aqui. Uma gotinha saindo da pedra. Mas de onde vem essa gota? Explica pra nós. Essa água ainda é proveniente de água da chuva, né? Tá o período de seca. Mas ela vem lá em cima. Ela tá concentrada aí dentro da montanha. Né? Até sim, chegar aqui. Sim. Só que não pode tocar. Onde toca, mata. Claro. Aí você retira e muitas vezes também deixa as impurezas da mão nas formações. Então é bom não subir, não tocar. Não colocar a mão. A gruta foi descoberta em 1825 pelo fazendeiro Joaquim Maria Maquiné. 9 anos depois, a gruta foi explorada cientificamente por um naturalista dinamarquês. O que mais chama atenção é que isso aqui está preservado, né? Graças a Deus. De todas as belezas, essa aqui é a que mais mexe comigo, é a que com certeza eu vou fechar o olho em casa e vou lembrar que eu estive aqui. E isso é inspirador, né? Muito interessante conhecer o Zé também, né? Uma pessoa que conhece a história. Além de conhecer a história, você vê que ele vibra, né? Ele conta com amor, né? Dá pra perceber que ele admira isso aqui, né? A Gruta do Maquiné se tornou o ponto turístico de Cordisburgo, a terra do escritor Guimarães Rosa, por abrigar ao longo de 650 metros belas esculturas naturais e estalactites de diversas formas no teto da caverna. Isso aqui tudo foi feito, né, Zé? Pra gente poder andar com mais segurança, né? É o que tem de artificial, iluminação e parte da passarela com os degraus. É, também pra não interferir muito, as pessoas não errarem o caminho, não saírem pisando em coisa que não pode, né? Melhor fazer um caminho, né? É, mais viável isso aí, pra dar segurança pras pessoas, claro, também. Também, né? Também, pra ninguém se estabacar aí, né? Então, quando a gente fala em gruta, caverna, geralmente a gente pensa numa coisa um pouco mais... apertado e você acha que você vai ter que meio que passar assim rastejando pelos lugares, e aqui não, aqui é amplo, é gigante, cada salão que você entra tem até eco, né? Você fala, você escuta lá do outro lado, se tiver alguém num outro salão, você fica ouvindo vozes assim, dá para até para dar uma viajada e brincar com essa questão aí do eco e da nossa voz, assim. Que isso, que coisa linda. Gente, olha o tamanho disso, cara. Esse é um espetáculo. Lembra de um templo aí? Um dos maiores aí. Que isso, parece uma cidade aqui dentro, cara. Parece um... Gente, sei lá, um... ali parece uma igreja. Cara, que surpresa. Um centro de eventos, né? Parece um centro de eventos. Você jura que tá na igreja. Gente, é muito alto isso aqui, Zé. Bem espaçoso. Qual é a altura aqui? 18 metros. 18 metros, nossa, cara. E estar aqui dentro é um privilégio, né? É um templo da natureza, né? A gente está literalmente dentro de uma obra divina, né? De algo que é muito maior que a gente, muito maior que as nossas gerações, né? Perceber que está cuidado, está preservado, é maravilhoso, né? Saber que, se Deus quiser, a gente vai voltar aqui daqui a alguns anos e vai poder trazer a Laura e o Miguel mais velhos um pouco e eles vão poder curtir isso aqui porque está protegido. É uma riqueza natural do povo brasileiro, da humanidade, que deve ser respeitada, né?
Tá gostando da nossa aventura em Belo Horizonte e região? Lembre-se, você também pode realizar essa viagem com a CVC. Com muito conforto, ótimos preços e atendimento de qualidade. E chegou a hora do nosso quiz, tô de férias. O Instituto Inhotim, um dos maiores museus a céu aberto do mundo, fica em qual cidade mineira? Letra A, Brumadinho. Letra B, Belo Horizonte. Ou letra C, Ouro Preto. Já já eu dou a resposta pra vocês. Tô de férias. Oferecimento CVC. Sempre com você. Chegou a hora de saber quem acertou o nosso quiz Tô de Férias. É, acertou quem escolheu letra A. Brumadinho é a cidade mineira onde está localizado o Instituto Inhotim. Fomos até a cidade de Brumadinho, na região metropolitana de Belo Horizonte. É lá que está o Instituto de Arte Contemporânea e Jardim Botânico Inhotim. A expectativa para conhecer esse lugar é grande. Afinal, ele é considerado um dos lugares mais belos do mundo. Sejam bem-vindos a um dos maiores museus de arte contemporânea a céu aberto do mundo. Ah, que coisa localizado linda. Aqui no Inhotim, na cidade de Brumadinho. Este lugar não dá para conhecer um dia, porque é muito grande. Pra vocês terem uma ideia, aqui nós temos 140 hectares. Que isso, não, é impossível conhecer um dia. 1.400.000 metros quadrados? É, uma semana para brincar. Então, isso aqui precisa ficar vários dias para poder conhecer um lugar tão bonito como esse lugar. Então, uma maneira de facilitar o passeio, eles colocam carrinhos. Para facilitar o passeio, porque tem certas obras de arte que ficam em um lugar bem alto. Coisa linda essa aqui. Ah, que árvore. Nossa. Isso aqui é um xodó. Um xodó do Inhotim. Seria um xodó de qualquer um. É árvore chamada tamboril. Eles estimam que essa árvore tem mais ou menos 80 anos. E uma coisa interessante que na frente da árvore tamboril nós temos essa peça. Cara, isso é de um artista. Muito lindo. Um artista. Um gaúcho chamado Hugo França. E essa madeira é chamada de pequi vinagreiro. Vou fazer um álbum de família aqui, posso? Chega aí, vamos participar do álbum de família com a gente. Vem, mãe. Senta aí, galera. Senta aí, vem, mãe. Álbum de família! Mais um. Inhotim, à primeira vista, parece um parque comum. Mas ele vai muito além do que aparenta. Aqui, artistas plásticos de todo o mundo foram convidados a conhecer a biodiversidade da região, a cultura do povo local e criaram obras de arte contemporâneas para não só admirar, mas também para refletir sobre a relação do homem com a natureza. Uma das galerias que nós temos aqui nesse lugar, em Inhotim, é essa galeria praça que tem várias obras de arte. E uma delas é aqui, ó. Nós temos aqui na frente, intitulada Rodoviária de Brumadinho. É muito interessante. É interessante que nós tivemos dois artistas. Um rapaz de Porto Rico chamado Rigoberto Torres e outro rapaz lá dos Estados Unidos. E eles moraram aqui um tempo na cidade de Brumadinho. Nada mais justo que fazer uma homenagem aos moradores da cidade. Essa galeria, nós temos uma obra de arte aqui na frente de um artista chamado Márcio Gallo. E ali dentro são 40 caixas de som. E são 8 conjuntos de 5 vozes. Aí você escuta ali, você vai caminhando e escuta um baixo, um tenor, soprano infantil. Maravilhoso, maravilhoso. Maravilhoso. Ou seja, ele fez um mix da música ao vivo. Sim. Ele botou os canais separados e vai acontecer outro. Exatamente, Mário. Estar aqui em Inhotim é realmente uma imersão. Imersão na natureza, na arte contemporânea. Eu fiquei muito sensibilizado com essa obra aqui, em especial, porque eu sou um cara muito auditivo. Quando você está no centro, você ouve justamente o conjunto das vozes, né? Ou seja, o que todas aquelas peças separadas transformam harmoniosamente em música, né? Thank you.
está aqui em frente ao Som da Terra, né? Que ele é um buraco de 202 metros, 633 pés, alguma coisa assim, em direção ao centro da Terra. E eles colocaram microfones. E esses microfones transmitem o som, né, supostamente, do centro da Terra para esse lugar todo cercado de vidro. Isso aqui fica no final de uma das trilhas do parque, né, num dos lugares mais altos do parque. Dali de cima, você vê quase que todo o parque, sabe? Você tem uma visão panorâmica espetacular. Bom, agora vocês vão conhecer uma obra de arte maravilhosa, que é de um artista chamado Matthew Barney. É um lugar fechado, nós vamos entrar e vocês vão ver uma coisa extraordinária. Vocês vão ver uma máquina e essa máquina está segurando algo. O que será que está segurando, hein? Tem que será, hein? Cara, que será que tá segurando? A máquina que levanta alguma coisa é uma empilhadeira, pô. Um trator que segura alguma coisa. Sim, então um trator. Será que o trator tá segurando o quê? Aqui nós estamos no meio do verde, no meio da natureza. Uma árvore, um tronco. Sim. No caminho a gente estava tentando entender qual seria a máquina e o que ela estaria segurando, né? E aí o Mário acabou dando uma filosofada. Hoje a gente está aqui, né, cercado dessa natureza maravilhosa, desse verde, dessas árvores, desse clima, desse cheiro. E aí é triste você imaginar que são poucos lugares que você vai hoje em dia que você tem essa riqueza, né, que você pode realmente sentir e ver. Esse trator carregando uma árvore fala do embate do homem e da natureza. Ah, o parque é incrível, né? Realmente a gente ia precisar de mais tempo para conhecer tudo. Então foi bacana também que nosso guia fez uma triagemzinha e levou a gente nos lugares mais importantes. Para você que curtiu a cidade de Belo Horizonte e quer ficar mais tempo, não deixe de conhecer a Praça do Papa, que foi eleita pela população como símbolo oficial da capital mineira. E não podemos esquecer do Mineirão, um dos palcos da Copa do Mundo no Brasil. Para os amantes de futebol, vale a pena a visita no tradicional e mais importante estádio de Belo Horizonte. Bem, pessoal, eu tô de férias na TV em Minas Gerais, fica por aqui, mas a gente continua na internet. Com fotos, bastidores e vídeos inéditos. Então, você já sabe, é só curtir e compartilhar o... Tô de Férias! De Férias. Oferecimento CVC. Sempre com você.